Está à procura de cristais e bênçãos para dar aquele up na sua conta e finalmente tirar aquele T5? Acesse agora reidoscoins.com.br. E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Genshin Impact no canal, eu sou Japeta. Galera, no vídeo de hoje vamos falar aqui sobre uma polêmica que está acontecendo, né? Muita gente está preocupada aí que a Mihoyo foi invadida, né? Foi compromissada. E eu vou explicar para vocês o que está acontecendo, né? Mas tenham calma que não é também o fim do mundo, tá? Vou explicar mais ou menos o que está acontecendo, uma linguagem que vocês entendam, que eu também não entendo muito dessas coisas, né? Mas eu dei uma pesquisada aqui para poder fazer esse vídeo para vocês. Bom, gente, então basicamente aqui o Mero, né? Que é um sonhador aí conhecido, ele fez esse post aqui falando aqui que esse domínio, né? O Mihoyo.com foi invadido e agora estão criando vários sites, né, maliciosos para poder roubar a conta de vocês. Basicamente, assim, você só não pode acessar sites que você, assim, não conhece, que você vai colocar ali alguma senha e tal, e que tenham esse subdomínio aqui, mihoyo.com, tá? Por exemplo, assim, o site oficial aqui da Mihoyo, esse aqui, ó, ele nem tem mihoyo.com, né? E se você já tiver logado nele, não tem problema, tá? Você pode continuar utilizando aqui o site da Royoverse, tá? Se você já vai estar logado aqui, você nem vai colocar seus dados, então você pode utilizar aqui tranquilamente. Outra coisa também, aqui o evento, né? O evento, o web evento que tá tendo. Eu fiz um vídeo, né, mostrando esse novo web evento. Ele também nem tem mihoyo.com aqui no endereço, então ele também é. Você pode ir lá de boas, fazer seu web evento, pegar suas gemas. De boas, tá? O problema é quando você acessar sites que tenham no final aqui mihoyo.com, .mihoyo.com. Então, se por acaso você receber, né, algum link ali que tenha esse endereço, né? Tipo, qualquer coisa aqui, .mihoyo.com. Isso aqui vai ser... Isso aqui que você tem que tomar cuidado, tá? Porque é isso que foi invadido. Esse subdomínio aqui, eu acho que é assim que chama, né? Então, os hackers lá, eles podem criar, né, alguns endereços falsos. Inclusive, eles podem fazer, né, um site bem parecido com o site oficial para você logar lá, colocar seus dados e ser hackeado. Certo? Mas é bem... para evitar isso é muito fácil. É só você olhar aqui o site, né, o link que você está acessando. E se tiver .mihoyo.com, você já fica meio aqui, né, cabreiro. Não acessem nada que tenha isso aqui, tá, gente? .mihoyo.com. Se tiver alguma coisa .mihoyo.com, aqui você pode desconfiar, tá? Mas se você já tiver os endereços salvos, né? Você já tá logado nas coisas, aqui não mudou nada, tá, gente? O site oficial continua funcionando normal. Você pode logar tranquilamente. Assim, você não vai logar por qualquer coisa também, né? Se você precisar, por exemplo, fazer o web evento ou fazer, né, o check-in diário, alguma coisa assim, você pode continuar utilizando o que você já utiliza, tá? Você só não vai clicar em links novos, em endereços novos que tenha esse aqui, ó, o .mihoyo.com, certo? É isso que o Mero tá falando aqui. Ele até mostrou um exemplo, né, ó, vpn.mihoyo.com, né, é um site ali que eles criaram ali para poder roubar seus dados. Então, basicamente é isso, tá, gente? Então, não se preocupem. Em relação aos sites que vocês já acessam, né, da Mihoyo, só toma cuidado com os sites novos que você for acessar que tenham esse subdomínio aqui, esse endereço, beleza? Bom, galera, então o vídeo basicamente é esse. Eu espero que eu tenha ajudado vocês aí, né, feito vocês ficarem com mais calma em relação aqui a essa bomba, né, que a Mihoyo teria sido hackeada, que você ia perder a conta e tal. Então fiquem tranquilos que se vocês não forem burros, vocês não vão ser hackeados, certo, galera? Então é esse vídeo, vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like aí se você gostou, tamo junto, até a próxima, valeu e fui, falou!